Ô Roma, você sempre morou aí no Rio? Sim. Você nunca saiu assim pro interior, não? Do Rio, não? Não, já viajei várias vezes. Porra, vou te falar, uma vez eu viajei pra casa da minha avó, mano. Lá não tinha banheiro, não tinha nada, eu cagava lá no meio do mato lá. Que viagem, brother. Papo sério mesmo. E o chuveiro, mano, era só água gelada, só meia-noite você tomando água gelada no banho. Não, mas você tinha que ver, mano, a parte que o meu avô morava, mano, era uma parte mesmo do interior mesmo, anterior, velho. Lá não tinha privado, não tinha nada, mano. Cara, que loucura, hein, brother? Cara. E aí, mas como é que tu fazia lá, mano? Tomar banho, as paradas? Ah, não era, porque, tipo assim, lá as casas não tinham asfalto, não tinha nada, era tudo mato dos lados. Mas tinha casa. Pulei. Não, tinha uma coisa lá de madeira lá, mas... era isso daí. Saquei. Aí você ia lá no mato lá que tinha, só tinha o papel higiênico, mas o banheiro pra fazer as necessidades não tinha, não. Ah, e o banheiro você tinha que criar lá o banheiro? É, eu criar o banheiro lá você fazia no... no mato. Naturalmente lá. Que viagem. Só vai. Demora e atropela. Atropela! Morri! Ele foi pra Disney! Foi ver a Larissa Manoela! What the fuck? Caraca, mano, que resistente! Nossa, mano! Eita! O cara jogou uma granada aqui, velho. Tá aqui, eu tô ferrado. Tô flanqueando aqui. Tá de lanço, cara? Não sei, mano. Uma explosão muito louca. Pode jogar. Olha aí, tá bem aí na frente. Vem pra mim. Desconto. Tá rilando o kit. Tá mirando lança. Arrebenta. Matei ele matou. Caramba, velho. Puta merda. Tá comigo. Olha, cão. Anda aqui danado. Tem uns caras aqui em cima. Tem um cara aqui comigo. Pulou a janela. Tá embaixo. Tô dando a volta. Onde é que ele tá, não, hein? Já dei a volta aqui, não tá por aqui não. Um palhaço. Tem uma arma aqui, ó. Ah não, uma corre. Olha aqui, ó. Pula pra dentro da casa. É ele mesmo. Pega ele. Tô aqui na parte de fora. Pulou. Cadê esse maluco, mano? O maluco sumiu. Aí, o cara caiu aí embaixo. Sim, tá lá embaixo, me deu uns tiros. Tá subindo aqui. Tô chegando. Ah, mano, o Beto me atirou, velho. Boa. Meu moleque não atirou, brother, acredita? Quando era ele complicado. Ele caiu, ficou em choque, meu boneco. Preciso de remédio, mano. Já. Ó, carro. Hitei ele. Cuidado por trás. Ai, que dá nada, tá só frente, não. Como não morre, velho? Que merda, velho, o cara não morre. E esse cara veio da onde, esse maluco? Atrás da gente. Caramba. Mano do céu, mano. Eu dei um hit no cara no carro, velho.
A mira ficou vermelhinha, sabe? Moleque, eu dei muito tiro nele. Ih, troquei, mano. Peguei a arma. Toma aqui, eu tenho um bagulho aqui, pera aí. Calma aí. Ai. Valeu. Caraca, velho. Quase que eu morri ainda pro cara, mano. Vou pegar aqui essa. O loot desse maluco aqui, hein? Vou pegar. Cadê o cara? Tem um loot aqui também do lado dessa vez, maluco. Ele tem um colete 4 zoado, eu peguei o colete 4 e um colete 3 ali, hein? Tem um colete 4 aqui também, ó. Ele tá na metade. Eu já peguei já esse aí, mano. O do outro cara, né? Pegar aqui o colete também. O quê? Ali o cara ali, peraí, deu o carro, pegou o carro, sai. A esquerda também tem. Eita porra, o cara tá na nossa frente. Me derrubou. Eita porra. Tem que ser ligeiro, senão eu vou morrer. Vai levantar o amigo. Me levanta, vou morrer. Morri! Deu tempo, velho. O cara focou em você na hora que ele tava no chão. Pãozinho ali, pra casinha ali é GG. Vou pra casinha ou atrás da pedra. Ah, Gui, sem fazer nada lá. What? What the fuck? Mas é isso aí, mano. É isso aí, Ebert. Fala aí um alô pra galera aí. Finaliza o vídeo então hoje, então, brother. Finaliza o vídeo. Tá ouvindo? Tô ouvindo. Beleza, então. Demorou, mano.